Fala, meu povo da roça, tudo bem com vocês? Nesse vídeo de hoje vamos mostrar para vocês um novo método de plantar aipim. É o aipim 100% sem fiapo. No primeiro vídeo, no primeiro plantio que nós fizemos, comentamos a respeito da maniva partida ao meio e retiramos esse miolo. O primeiro plantio que fizemos foi dessa forma, a maniva comum, como a maioria das pessoas conhecem. Porém, conhecemos uma dica e resolvemos experimentar. Vai ser desse jeito assim esse novo plantio. Eu vou plantar cerca de 24 manivas e vai ser dessa forma, partido ao meio, retirando o miolo, porque diz que dessa forma é aipim 100% sem fiapo. Então, vamos partir, eu vou mostrar para vocês aqui como é que faz. Pronto, quando você partir, esse meiozinho aqui, esse meinho aqui é bem mole. Então a gente vai pegar com a faca, com cuidado para não machucar também a maniva. E vai... puxando para o lado. Pronto. Passa o dedo aqui. Tá pronta. Sem falar que dessa forma você tem o dobro, né? A quantidade dobra, porque você vai, ao invés de usar uma maniva para plantar uma cova, você vai usar a metade de uma maniva. Não tem erro. Basta ter cuidado para não machucar a mão. Tirou o miolinho. Pronto. Eu já fiz uma quantidade. Ainda tenho mais essa para fazer. Já já eu volto com vocês, abrindo as covas e fazendo o plantio dessa nova área, com essa experiência do aipim 100% sem fiapo. Pronto, nossas manivas estão todas preparadas. Vamos agora abrir as covas e partir para o plantio. Vem com a gente! Agora chegou a hora que eles adoram participar do plantio, né? A equipe hoje tem um novo integrante, Matheus. Dá um oi pra gente, Matheus. Yuri já é veterano, Sofia já é veterana. Vamos lá, vamos colocar as manivas nas covas.
cenoura, isso, vai cobrir, só forrar, não pode ter pedrinha em cima, ó, tem que ser terra fofa. Ó, aqui agora, de novo, faz o buraquinho, isso, agora cobre, sem pedrinha, ó. Agora, Sofia Laura. Vamos lá, Sofia. Abre um buraquinho assim, bem de levinho, ó. Tá buraco grande não. Assim tá bom. Bota agora a manilha viradinha pra baixo. Isso. Vai cobrir. Ou se tiver pedrinha de terra, faz assim, ó. Tem que estar fofo. Mais uma. Faz um buraquinho ali. Isso, tá bom. Pronto, bota na mesa aí. Vamos cobrir. Vai, joga a terra em cima. Isso, assim, ó. Cobre assim ela. Faz assim. Pronto. Isso, meu Matheus, agora é sua vez. Buraquinho aí, como é que faz? Você viu os meninos fazendo? Isso. Coloca a manilha viradinha pra baixo. Nossa, se tiver pedra grande, a gente faz isso aqui, ó. Mais uma pra ver se aprendeu mesmo. Abre o buraco. Um pouquinho, já. A terra aqui tá fofa, agora é só ó, jogar pra cima. Cobrir sem apertar. Só cobrir. Já. Eric. Cadê o seu? Isso. Aqui no meio, ó. Mais um pouco. Joga pra cima. Meio buraco. Uma maneira de botar. Pronto, com a equipe dessa, dá pra viver de plantio de aipim. É isso aí, meu povo, plantio de aipim, parte 2, concluída com sucesso. 24 covas. Esse plantio aqui, essa parte, vai ser o nosso plantio experimental, né? O nosso laboratório, para ver se realmente essa ideia vai dar certo do aipim 100% sem fiapo. Lá na frente, em frente ao bananal, temos mais 30 covas, que é o vídeo da parte 1, que certamente você já deve ter assistido, e lá é o plantio tradicional. E para você que ficou com a gente até o final, nosso muito obrigado de coração. E não esquece de se inscrever em nosso canal, curtir os nossos vídeos, compartilhar com os seus amigos. E o mais importante, ative o sininho das notificações. Assim o YouTube, sempre que postarmos um vídeo, vai deixar uma notificação para você estar sempre acompanhando todo o nosso conteúdo. Fica com Deus e até o próximo vídeo!